Ei, pessoal, vai acontecer um evento incrível aqui na nossa cidade, do dia 22 ao dia 24 de setembro, a Semana do Hip Hop. Vamos celebrar os 50 anos desse gênero musical revolucionário. Na sexta-feira, dia 22, às 13 horas, a festa começa aqui na Praça Carlos de Castro, no coração da cidade. Teremos MCs, b-boys e DJs. Não podemos nos esquecer do grafite, que vai trazer mais arte para a cidade. No sábado, dia 23, a partir das 13 horas, a festa continua aqui no Parque da Cidade. Teremos show de trap, rap e o clássico boom bap. Além dos b-boys e b-girls, o grafite estará em destaque. Os artistas irão grafitar ao vivo. Imperdível! Acha que acabou? Não! Domingo, dia 24, às 10 horas, a Semana do Hip Hop aqui no Teatro Municipal, que promete muita diversão, porque tá por vir? Tá que tá! Confira a programação completa no nosso site. E aí, galera, vocês não podem perder esse rolê. Cola na grade, nos vemos lá. Itapevi, pode ir pá!